tortura que sofreu Jesus foi vil. E ele está a começar agora e aqui o seu calvário último. Vamos começar agora este percurso, que é apenas uma demonstração daquilo que Jesus sofreu. Acompanhem-nos. Quero colocar-vos um bocadinho no ambiente. A quando da época, Jesus não foi já amarrado à cruz, nem pregado. Foi primeiro obrigado a carregar a sua própria cruz. Ela não estava à espera dele. Ele teve que a carregar. Foi um ato de humilhação de Jesus Cristo. Foi ato de chacota. Foi instrumento de chacota, de risada. Riram-se dele. Não se sentiu humilhado. Ele sabia que estava destinado àquilo. E que a humilhação faz parte da natureza humana. Especialmente quando tem medo. E os romanos tinham medo de Jesus. Porque se anunciava como o rei do seu povo, que somos nós, e que eram eles, e porque se anunciava filho de alguém maior que os reis que eram vigentes na época.